Mais uma live. Hã? Mais uma live da máfia. Cara, isto está muito alto, né? Mas está um grande som. Vamos ouvir de novo. Não manda sonoro. Mais uma live de máfia. Vamos agora baixar um bocadinho, né? Está muito alto. Vamos agora mais uma live de máfia, mais uma vez isto dito. Vamos para a parte 4. Mais uma vez, para quem não vê a stream, para além dele, está gravado no Tubas. Para quando eu te for reformado ver, lá no lar. Bem, vamos começar para mais um episódio de máfia. E vamos a isso, que eu já estou a alongar muito. Eu acho que não atualizei aqui a cena. Vamos atualizar aqui, dar um F5 aqui na página do... Parte 3. Não, isto é parte 4. Zés. Isto é merda, não atualizou. Ah, espera, eu atualizei aonde? Ah, pois, atualizei aqui. É parte 4. E meti aqui. Espera, não. Concluído. Pronto, o título agora já foi corrigido, exatamente. Vamos a isso, vamos passar aqui para o game. E vamos ver como é que isto vai correr agora. Vamos só tirar isto aqui. Ah, já está na necessidade. Vamos a isso então. Vamos só parar a música, que é para não haver música em cima de música. Eu sei que depois no YouTube eu provavelmente vou ficar sem som nas lives. Porque o YouTube é aquela base, né? O YouTube bloqueia tudo e mais alguma coisa. Oh, povo. O YouTube anda assim, anda feito um malandro, o YouTube. Espera aí que isto agora... Exato, pode ficar assim, sem stress. Vamos a isso então. Se calhar está muito escuro, né? Só um segundo só para o Keep Play, que isto agora vai dar a cut... Ah não, espera aí. Esta luz ligada. Ai, para que comprei esse fio para que sai aspetando? A que sai aspetando? Bem, bora lá, mas é. Pô, estou sem som nos jogos, és? Uai. Pô, estou sem som no jogo, mano. Só isso a música. Uai! Vocês são nos jogos, Zé? What's with you? Olha aí que isto agora moveu-me aqui o jogo todo. Oh, que caraças, gente. Começamos bem, hein? Começamos bem. Só que eu arranjar isto, que isto mexeu-me. Zé, tem que reiniciar o jogo. Tem que reiniciar o jogo, mano. Fiquei sem som no jogo, não sei porquê. Não entendo. Vou mesmo sair do jogo e voltar a iniciar isto tudo. Dá sempre PR, sempre.
É sim, meu caro. Se tiver para aqui vender merdas, vai lá o caralho. Ah, agora tenho só no jogo, eu acho que. Vamos lá começar então. Está tudo em dia aí no jogo? Como é que é as coisas? Está tudo em dia, não está? Está tudo em dia. Vamos só aqui fazer uma cena muito feia, tal, top pau. Ui! Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano? I don't speak Italian. Eccellente. Se tu acho que íamos saltar um cofre, não era? Eu não me lembrava muito. Já não me lembrava muito. Ai. Fantástico. Já estragaste tudo. Olha ele que ias. Como é que é? Yeah, the boss told me. Mas em dia ou não? Onde está? Entramos. Mas. Só baixar. Acho que o som do jogo está uma bag alto, não dá? Vou baixar aqui ligeiramente para os 50. Dal labirinto, senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto. Presto! E semina gli sbirri! Bora, bora, dai a fondo, dai a fondo. Okay, come è che lì che stai tutto ben contigo? Come è che vai, man? Please. Vida fai boa. Onde sta? Guarda, non passo taxi, curto. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. E a due quella strelle, cassaforte man. Avrà sicuramente un allarme. Yeah. This is gonna be a long night for the both of us. Ah, Cristo Santo. Ok, my turn. Do what I do. Do not get caught. Sì. You gotta keep safe. Safe? Sì. It's my job. Pois é, a gente vai roubar um cofre. Cassaforte. Lasciamo tolle mani. Open safe. Christ. Ok. Perto da cidade é que estamos. Eu não tinha vindo para aqui. Eu não tinha vindo para aqui. Radio. Let's listen to the radio. Eccellente. Eccellente. Acho que a casa é esta. Sempre um estacionamento guardado para mim. Espera aí, quase que acertei. Ecco. Entriamo dali. Tiros me farão do alarme disparar. Eu não posso dar um tiro. What? Puto, olha lá, nem estamos a dar estrelha nem nada. Nem estamos a dar estrelha nem nada, bora Zé, estás com medo? O labirinto. Oh, amaze. Sim, um labirinto. Stay here while I take out the guards. A quanto pare, in America. Puta, sério? Como é que eu faço isto?
Ei. Qual é a tua rota? Para aí, para. Ei! Não se passa. É só para dormir, vá. Bora, ó, italiano! Vais andar ou como é que é? Tem que dar um empurrãozinho. Como é que isto sai daqui? Espera aí, deixa-me lá analisar ali no radar, é para aqui. Exato, eu com labirintos sou bom. Eu sou bom, pá, com labirintos sou bom, por acaso. Por acaso sempre tem bom com labirintos, pá, sou. Por acaso, ó, nem estava. Vixe, já sabia que a cidade era por aqui. Where is? Havia aqui um motherfucker. Ui! Calma, Zé. Shhh, chatar aí, Zé, que eu. O show um gajo. Shhh, não te vires. Ai. Ah, foda-se, a sério, Zé, que ias tinhas de passar para aqui, mano. A sério? Será que ele me vai me ver? Se eu fizer assim, talvez. Rápido. Eu wish I could have a night off. There's someone in there. Não dispares. Vá lá. Talvez. Bora lá, o italiano. Não desadormir, hein? Uma shotgun, quer. Ai, tá aqui outro. Pô, era sneaky, para de bater no ovo. Não dispares. E agora? Está aqui uma merda. Uma revista. Até agora, pipa onde? Para ali? Where is the motherfuckers? Deixa-me ir aqui pelo meio que eu posso não saber do gajo. Também quando for grande que até quer ter muitos guardas. Aí uma Thompson, vá morre. Não! Puto. Mas porquê é que ele tinha que disparar, Zé? Porquê? Não havia necessidade, Zé. Estamos a fightar mano a mano. Oh, fuck this shit. Pois, ainda por cima, com a ajuda deste italiano é muito mais fácil, né? What? Oh, amaze. Um labirinto. Stay here while I take out the guards. A quanto pare, in America hanno il labirinto. Sure wish I could have a night off. Este vai já com o caralho muito fast. Com licença aí, amigo. Bons sonhos. Vamos lá, não, porque eu tenho que sair por aqui, né? Pois, tenho que sair bem por aqui. Mas eu vou foder o gajo de baixo primeiro, que foi o primeiro gajo que me... Vai aparecer aqui outro. Era aqui que ele estava, não era? Olha o gajo ali. There's someone in the maze with us! Está de controle, não pega ninguém, pá. Vocês deixam-se mais ela de Bartol. Onde é que eles foram? Oh, italiano, que a tua ajuda está a ser muito... Muito útil isto. Porquê? Porquê que ele disparou? Ele nem estava a ver, mas disparou. Porquê? Já percebi que tenho que matar os dois dentro dos arbustos. Depois tenho que ir lá para cima. Isto dá uma cegada. Que nevo.
Oh, italiano, eu com a tua ajuda volto a repetir. És o maior. Vamos estar amados com isto, rapaziada. Não fica nada, porque é que eu não tomo conta de um e tomo conta do outro, não é? Era mais fácil, não é? Vamos voltar para trás. Que eu acho que anda aqui um dentro. Olha o gajo ali. Pois é, tu é que estás a foder aqui o esquema todo. Onde é que eu já te vou contar uma história? Mas não digas nada a ninguém, Zé. Deixa-te dar isso a seguidinho. Onde é que estás a ir? Isso, quanto mais longe vai. Tu estavas aqui a estragar a estratégia. Me dor daqui para fora. Vamos lá tratar ali dos maninhos. Mas quantos guardas têm estes sócios aqui em casa? Há um gajo que anda aqui para trás e para a frente. E está aqui outro gajo lá direito. Se calhar vou foder aquele gajo que está ali de andar para trás e para a frente. Aqui vou aqui por baixo para que ele passe. Ui, está ali outro. Espera aí que não pode ser aquele. Uma coisa que tu fizeste, eu fui estar aqui atento. Aquele gajo vai me ver, aquele gajo vai me ver. Ou não? Não. Eu wish I could have a night off. There's someone in. Não, Zé, tu não podias ter sequer falado, mano. Ah, o gajo não se mexeu. Tá top. Falta um. O gajo vai virar ali à esquerda. Think that's all of them. Salvatore! Where are you? We're clear. Stop me. I hear. Que onde? Já bateste. Que estás a fazer, Zé? Where the hell did he go? Sono qui, Tommy. Zé, fica quieto, meu. Tommy! Foda-se. Vai-te ter mamar na quinta pata de um boi, Zé. Bora, Zé. Uff, sei um tipo tosto, hein? What? Que? Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. O que é um Dipinto? Da Vinci? Caravaggio? Liga os cofres aqui. Painting? You're saying it's behind the painting? Sim, sim. Ok, I understand. Não quello. Guess we got another room to check. Here, Tommy. Aqui estou eu, Zé. Ora bem.
Mafioso Empire by assassinado. Olha, o mafioso morreu, coitadito. Olha, mais um jornal. A gente consegue apanhar estas merdas todas. Sei lá, deixa lá ver se é ali. Não. Incrível que pareça. Sembra di valore. Al procuratore piace la roba. Who are you? Ma'am! Ma'am! Hey. Someone help us! Sorry, sócia. Não vi outra forma de te esconder. Olha a pintura. Quer dizer, fui bater na gaja e não vi aqui nada, né? Ai, tá mamar. Ah, por causa disto. Oh, foda-se. Kim mal educado. Não, Zé, isso tem que estar num quarto ou num escritório e numa cave. Não vai estar na sala. Foda-se, deixa de ser lerdo. Olha, está aqui na casa de banho. Queres ver? Foda-se. Olha, olha, olha. Está para aqui, Zé. Aqui já vimos. Aqui também já vimos. Vamos lá acima, Zé. Não há ninguém em casa. Ah, tem que estar aqui. Ó, oh, entra aqui do pai este. Oh, é aqui, mano. Ah, bravo. Scusa. Sure. Show me what you can do. Ave Maria. Be quick, Salvatore. Pacienza, pacienza. Último dia de empresa, estou aqui uma beca ocupada. Já volto tranquilo, mano. Até já. É, abro o cacifo assim às três pancadas. Nice work, excuse-me. A cura! Era colegado ao alarme! What? Inzappolato! Doesn't matter! Come on, we need to get out of here! Vai dietro, dietro! They gotta be upstairs! The safe's in his study! Hey. Bora, rapaz. Salvatore, stay back. I'll deal with him. They're on to me. Sou um pistoleiro. Já devia estar tacho. First time. Forza! Andiamocene! Troca de carro, troca de carro, troca de carro, rápido, rápido! Este. Bora, Zé! Anda e não mais. Então. Presto! Examina gli sbirri! I know! Whatever you're saying, I know! Police? Não, a vozinha. Aqui isto vai dar. Nem queria vir por aqui.
Mas traçamos o que estava no cofre, fiquei sem perceber. Salvatore, where do... Cristo Santíssimo! Salvatore, where do I take you now? Home. Yeah, where home? Six, and Naples. Okay, let's go. Não, fiquei sem perceber se... Tommy, devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro penso io alla Casaforte. Hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa. Ed è tutta colpa tua. E impara almeno un po' d'italiano, per rispetto della nostra patria. Ah, è come parlare al mio cane, lo so. Ma Cristo, dovevo dirlo. Non farlo mai più. Mai più. Ok, ok. Sure. Sure. Eu percebi, acho que o próximo plano dele é saltar a casa forte. Pelo aquilo que eu me percebi. Carro anda mais marcha atrás do que para a frente. Good night. Night. E está mais um capítulo concluído e eu estava sem câmera. Não faz mal. Não faz mal, não faz mal, não faz mal. Visitando pessoas ricas. Acabou o capítulo visitando pessoas ricas. Let's go. Excelente negócio. Me gera, quer dizer. This is the last of the good stuff, boss. I know. Some of those bottles I've had for 10 years. But we gotta make payroll. Get it out of here. I've heard them. Load it up. Good to see you, boys. Boss, any word on a job I pulled with Salvatore? You did fine, Tom. Galati's got nothing on us now. Olha o Snail, como é que é, maninho? Está tudo bem com o Dave? Como é que vais, mano? Sam says you worked out an angle. Yeah. Novidades. We make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth too. Okay, what's the rumpus? Couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropics. Where? Some small-time whorehouse. Just a couple of closets with some mattresses on the floor. It's a gentleman's club. They got a bar and everything. Anyways, one of the Johns is south, and he's crying to the madam about all his troubles. He catches my ear on account of... Nada de novo. Estás falguinha hoje? He's going on and on about how he just landed this huge payday. But the goons he's working for are already twisting his arm, and he's got the busted nose to show for it. You pick up his tab? Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up. We get to talking. Turns out his name is Gates. He's this hick up from Kentucky. Moonshiner. De férias até o final da semana, boa vida. Então seguimos um valorantezinho, não? Mais um bocadinho. Lá para as três. And I'll give you one guess as to their exclusive buyer around these parts. Morello. And you think he wants to burn bridges? O único que cá também está aí. Mais um valorantezinho daqui a bocado. He's bringing up another shipment tonight, but he's got his entire crew ready to roll over. All we gotta do. Is make it look like a proper heist. Pode ser que sim. Nice. I don't know, Polly. Really, fazer aqui mais um bocadinho de uma história. Mas bem, até a fazer uma hora de live de Mafia e depois vamos para o Valorant. Se tiveres aí, claro. Deixa ver se pode. És uma pessoa muito ocupada. What do you think, Tom? We need to replace the Canadian. If Polly says this Gates can do that, I'm in. Where's the meat? The big parking garage downtown. Okay, do it. But you better not be playing grab ass this time. You take Carlo and little Bill with you. Sure thing, boss. Once you have the truck, drive it back here. Let's go. Não percebi nada da história. Estava aqui na conversa com o Vieira, com o pai do Vieira. Que é isso? Ah, isso é aquele do navio, né?
I'll keep your driver safe, boss. Sam and little Bill said to meet him downtown. Okay, Carlo? Looking kind of like you shit yourself. Ah, get bent. Big moment, huh? Finally running with the pack. Listen, I spend more time with a Don than all of you've put together. Sure. Sure. Sat out on the road waiting until he's finished with his broad. Calma, tá tudo controlado aqui com o condutor magnífico. If you don't want me to come, I won't. It's fine. Boss doesn't have to know. Nah, you're coming. The boss said you're coming. Just, you got a face like you're being taken for an errand. Cut lunch. I don't want Gates thinking we're frails. Why is Gates sour on Morello anyways? First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms. The big guy himself popped him in the nose as part of their renegotiation. His nose is gonna get more than a pop if Morello hears we're involved. That's why we're pretending to stick him up. Then he'll go back to his pop and tell us something. Parece mesmo Maranhão. Bota gás. Devia dar, é para andar naqueles balões. Já no Mafia 2 também havia aqueles balões, acho eu. Grande acidente! Afinal não, grande condutor. Tenham calma. Grande condutor, alguém clipe isto, por favor. Then you get to pick holes. Till then, shut your damn mouth. Whatever helps you sleep. When Morello tracks you down, don't come crying to me. You serious? You actually serious? Fellas, knock it off. Christ. Bem, estamos a chegar aqui ao suposto local. Do a lot of deals here. Parking attendant don't ask for much dough. Always closes up shop till I'm done. Okay, we're good. Gates is waiting up on the top floor. Let's go. Ele devia fechar a garagem, né? Supostamente. Place seems clear so far. Only people with cars are people with jobs. 9 to 5, place is deserted. Well, we got jobs and we're here. That kind of a job, sure. Trago contigo motor fuel. Anything else we need to know about Gates, Paul? A gente quase certeza vamos mexer o parque de saneamento da pé. Full of the good stuff. Our kind of guy. Our kind of guy. Park up over there. Calma, Zé, está tudo controlado. Polly, good to see you, pal. Yeah, you too, Gates. Well, I hope you all have good taste in whiskey. I ain't really the expert here. Tommy. Oh, yeah. Fine. Your first payment. If the Don's impressed, he'll finance more runs. And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, boys. Well, we're always happy to do business with good folks like Don Salieri. Please, give him my regards. Sure thing. Now we just gotta conclude this transaction. Damn it, Polly! No, no! It's okay. Oh. What? I told you we gotta make it look like a proper robbery. Damn thing's gonna be crooked by the time I'm done with this city. Ah, don't worry, pal. With all the dough you're raking in, you're gonna be a bit barulho. Olha o Snail. Mas que piloto. Obrigado, Snail. Na máquina. Ai, mataram-me. Ih, vai dar merda. Let's go.
Este jogo tem umas cutscenes muito fixe, meu. Zés, bem-vindos à minha garagem. Ah, fiquei sem balas. Minha coltinha. Because you always shoot your mouth off. Gates took a bullet. This ain't as bad as it looks. Take the booze and get. Mal. Come for me. Now go. So long as you guys clear him out up ahead, I'll be safe here with the little guy. Carlo, in the cab with me. You know you stead. Tommy, check for more of them. This thing ain't over. Come on, I'll back you up. Ai, Zé. Tem eu faço o quê? Eu escolto, eu vou, mas é a fundo. We got more of them. Over here. They called in the rest of the crew. They keep coming. Ei, dude, toma. Toma. Put. John Wick, mano. Está aqui John Wick. É só tiros a certeza de abrir isto. Deixa eu ver se eu tenho granadas. Ah, não tenho. Ah, mas tenho metal, meu combalo. Deixa-me só aqui apanhar a vida, caso precise outro. Não, Zé, devolve lá a minha colt, vai. Deixa-me só apanhar aqui bialas. O que podes fazer é eliminar o jogo e ires... Oh. Foda-se, então, mas este gajo passa por ti, ó Zé! Então! Foda-se, eu vou-te eliminar, é a ti, meu! Estou a jogar com o único, mas deixa os homens passar todos. Aí matou-se este. Morre. Zé, vais ter que passar. Ali. Vou descer já. Onde é que este gajo está? Sai só, ui. Ah, o menino não está direito. Olha granadas. Siga, abre aí a água. Mas se apagou logo, se gostava de ter um sistema de incêndio em casa, assim. Bora. Puta, grande guerra que vai para aqui, mano. Quem é que me está a dar? Mal dia para vir trabalhar, ó Zé Zarruela. Eu é só de pistolas hoje. Oi! Eu é só de pistolas, é. Bora, Zé, eu abro aqui o caminho para vós, vocês. Não há vida aqui, meu. Precisava era de vida. Ui, está aqui. Quando há vida, vai haver problemas. Então, não é para ir?
Grab a set of wheels and watch my back. Sure, Sam. Vamos a isso então. How the hell did Morello hear about my deal? All kinds of beefers in this city. For now, let's get the booze back to the warehouse and try not to die. I knew it! We got more guys on us! Okay, let's slow them down some. Hit them where it hurts! Mas por que é que o meu carro tem que ser mais lento que o deles? Dá-lhe, Zé, dá-lhe gás, dá-lhe. Exato. Dá-lhe fogo, mano. Morello sent more guys after us. Another motor coming after the bull's truck. Dá-lhe, eu protejo o caminhão, vai. Aí ia matar uma data de gente estes. Nem morrem os NPCs. Sam going through the Hooverville! So I guess we are too. Não! Oh meu Deus, que bruto! Quer dizer, os tiros fodem o caminhão, esta merda toda não fode o caminhão. Tá engraçado, tá? They don't stop coming, do they? Pera, que eu já vou lhe dar toquezinho de... Pronto, é assim que se dá tiros, vês? Dois tiros para o capô logo. Pois é, oh Elecas, eu vi no vídeo do Rick, aquela missão da corrida é completamente diferente da jogabilidade de um computador para uma consola. Vamos ver o que temos. Temos o booze. Eu sei que não foi para o plano, mas... temos o booze. Yeah. So tonight, me and you are gonna drink a bunch of it. I guess we earned that much. Looks like a 38. Morello's boys caught up with you? Yeah, boss. We took care of it. What about the kid from Kentucky? He took a slug to the shoulder. But, he's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet, man. Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business. Well, let's see if this hooch was worth all the trouble. É água. Excellent. I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you. Saludo! Saludo! Manada, bravíssimo. Mais uma missão feita. Mais uma missão feita, Zés. Vamos ver como é que vai correr a próxima. Deixa-me só aqui ver uma coisa. Muito festa, amigos. Okay. Sounds like Salieri was getting ready to make his move. Working up to it, maybe. But then, Prohibition ended. And a bootlegging business got knocked on its ass. You know, that fighting over booze meant next to nothing. It took us a few years to recover. But when we did bounce back, boy, it was something. We took what dough we had from the moonshine and Canadian whiskey and invested it into new records. Some of them even legal. Construction, restaurants, trucking, gambling. We branched out into everything. Except peddling dope. By 35, things were looking up. We had good money rolling in on the regular. I had a wife and daughter. Sam was running a club for the Don. Even Paulie had a few records of his own. Wasn't exactly happy, but... what do you call it, then? Content.
Yeah, that was it. And Salieri, he finally starts talking about getting out of Morello's shadow. Maybe buying our own cops, our own politicians. That's interesting. You think Salieri was sourcing Highbinders in 34? Maybe. Why? Well, a few years back, the Voice Squad got a judge on solicitation of a minor. Once in the box, he started confessing all sorts of misbehaving, trying to get a deal. But he copped to taking kickbacks from Morello and your man Salieri. Mano, já não se fazem jogos assim. Once Morello found out, he threatened to bury the judge's kids on the beach. Já não se fazem jogos assim, man. O tempo desta cutscene, man, a história que eles falam, top. How's that? Top. Morello was always winding us up, but he never did anything that might start an all-out war. Learning Salieri was building his own bench must have finally tipped his scales, because in 35, he hit us with both barrels. Parece que estamos a ver um filme, oh mano! Próximo jogador do Horizon Dawn, próximo jogador... Hã? Próximo a jogar, ora... Ainda não tenho jogo, Elquias. Se eu arranjar alguém que tenha o jogo, me posso emprestar, para experimentar. Oh, hey, boss, what's going on? I'm glad you're here. Aceita ofertas. There you go, boss. I'm going to Pepe's for lunch, but Carlo called in sick. You up for a drive? Sure, boss. Bravo. I'm already starving. You got a piece on you? Yeah. You think I'll need it? You know how it is. Things with Morello have been a little quiet lately. Maybe it's just got me jumpy, is all. Vai dar merda. Ainda por cima com um carro destes. Oh chefe, você. A me deixar conduzir este brinquedo. Ah, mas não é como. So how's business, Tom? Hey, you know how it is. It's good. Sure, I know the business. I see the books every day. But since what happened happened, I know that a capo needs to talk to his soldiers without some other guy getting in the way. Quer saber se isto anda, mano? Guess we're mixing with a better sort of person now. And I like dealing with all these big shots we got on the pad. Anything's better than those grifters trying to shift their hooch before the 21st went through. Ah, this is only the start of it, Tom. I got plans. Plenty of good people lining up for a slice. Glad to hear it. Salve aí, man. Como é? Tudo em dia? Este homem vai querer vir comigo, eu a conduzir e eu também vou ver o filme. Vai ser eu a fugir e ele vai a tiros com este carro. E as carras não andam assim tanto. Some time away from Polly and his cockamamie schemes. Well, that's better conversation, boss. I'll give you that. Sure I am. Me, Sam and Polly, though. A Steam empresta. Eu acho que a Steam empresta. Empresta. Tens que me dar tudo, tens me emprestar de boa conta. Eu achava fazer partilha português, sim, português. Obrigado aí pelo follow, maninho. Eu acho que a Steam empresta, sim. Eu sei que dá para partilhar jogos, mas se eu tiver a jogar, tu não consegues jogar. Agora, como é que se faz isso? Não sei. Não lo sei. Olha, ele tá, o Snail está a dizer que tens de partilhar a tua conta comigo. Onde é que as gajas querem ir, meu? Ajudas? Está aqui. É em partilha de conta, ok, ok. Opa, isso é mais fácil oferecer o jogo, ele quis. Deixa de ser agarrado a um gajo que ganha 5.000€ de ordenado. Não, estou a brincar, não me ofereças o jogo que depois eu não gosto do jogo e o jogo fica encostado. Tenho que ver, eu acho que o Unique também tinha esse jogo. Se jogar offline, acho que podem jogar os dois. Não sei, sinceramente não sei. Bem, vamos lá ver o que é que vai passar aqui. Will you taste the cassata, Tom? Oh. Oh, more wine. Hey, more wine here, please, quickly. You're going to love this wine. It's a.
Don Salieri! Welcome, my friend! Welcome! Good to see you, Pepe. Yes. Hey, come! Our guest has arrived, eh? What's on the menu today? My mother, she would be so honored if you tried her caponada. Excellent. Bravo, bravo. Oh, Benny, oh, let me get you a chair for you, huh? Si, please. Tinha cadeira, ninguém puxa, tem que puxar eu. I've been saving this just for you. Yeah, bene, bene, bene. Enjoy, huh? I'm glad you're off the roof, Tom. Sarah threatened to leave me if I didn't dry out. I know. E que o amor faz ao homem. She told you. Que isso, meu? I put her up to it. Drunkards get sloppy, Tom. I didn't want you to make a mistake we couldn't live with. For you? And for you. Pepe, the meal is a masterpiece as always. Molto grazie, Don Salieri. Praise from such a gourmet as you, it filled me with joy. You wouldn't call me a gourmet if you knew what I had for supper. Vai dar merda! Vai dar merda! Vai dar merda! Isto. What the hell? Morello! Bastard could have at least let me finish my wine. Hey, Salieri! Come out of there and we'll make this quick! Smoke them out, Joe. Shit, watch out! Top! Top! Que jogo, mano! Que jogo! Going out the front door. Can you move? Not fast enough. We're gonna ambush these boys. I'll keep them entertained while you slip out the back and circle around. You sure, boss? Blow them all down, Tommy. Not one of them goes home tonight. Mana, this is me, boss. Let's go. Tom, just be quick about it. Vou já rush, vou dar rush, Jaza. Foda-se, vim para aqui em campeão, já me fodi, mano. Foda-se. Já me lixei. Ai, como o homem diz, ninguém vai para casa hoje. Pá, que respiro. Ui, peraí que está quente essa... Onde é que me está a dar? Ah, foi dali, peraí. Está logo. Vais para a posição dele, também podes ir para o chão, Zé. Falta um, Zé Zocas. Onde é que ele dá? Eu estou a sor, Zé. Don Salieri,
Boss! It's clear! Oh, look at the balls on this kid. You really saved my ass, Tom. We gotta go, boss. The cops will be here soon. I need a minute to catch my breath. Well, let me get you back to the bar. No, not the bar. We're going to see Carlo. That son of a bitch knew where I was going today, and he calls in sick. He set you up. To us, Tom. You could have ended up just as dead. Yeah, I know, boss. Carlo's jacked up with some dame in Holbrook. Let's go see what he has to say about all this. Sorry. Até o final foi o outro com o tramão, né? Vamos lá. Longe para chuchu? Não. Step on it, Tom. Every minute Carlo's still breathing is a minute that's got me pissed. Sure, boss. Can't believe these bastards had the brass balls to wreck my car. Na altura não vi telemóveis para chamar a camaradagem. Carlo, didn't it? His pop was tight with Morello right when we started out. Mas podia haver um rádio, mas não dava com um rádio às costas. I wept at his funeral. At his son's só nunca viu filmes da máfia, só pode. Só tem que andar mais controlado, meu. Um calaco é para deixar for a vida, meu. Some dodo by his dope? And my foot through his face. Know what? I'm glad. I'm glad. Pode fazer ver umas reviews do PS e PC. Como assim, umas reviews de quê? Today's the day the dam breaks. Sure feels like do... Como é que se chamava o jogo? You take a guy in. You give him a place in your family. RPG you give him top. Respect. Ah, o jogo é RPG. Não pensou que está. Mas posso experimentar. If he's done this, what else has he squealed on? The farm, the betting house, the ambush at the parking garage, any of them could have been him. Jesus Christ, someone's been ratting us out to Morello for years, and the time we work it out is when his guys come this close to bumping me off. Olha, fiquei sem som no jogo outra vez. Foda-se. Eu não entendo. Zés, isto não pode acontecer, mano. Isto não pode acontecer, Zés. Boss, why don't you let me go first, huh? Carlo might be waiting for us. No, Tom. My face is going to be the first and last thing this bastard sees. You goddamn dirty grifter! You better dangle, sweetheart. It's gonna be a closed casket, Carlo. You okay, Buzz? Yeah, just a little one. Let me catch my breath. Jesus, he's fast for a big guy. Don't let him get away! Oh, foda-se, deixaste-o fugir. Oh, Cosa? Back here, Carlo. They're going to kill me. Não fujas, mano. Anda lá. We ain't finished with you. Não fujas, mano. Poxa. Think about this, Tom. Please. Já me podiam ter deixado dar um tiro a este moço. Let me talk to the boss. I can explain everything. Tommy, you gotta know, Morello, he was gonna kill Mom. I had to do it. I had to. They made me do it, Tommy. Is he still alive? I'm not sure. Isso é um bocado agressivo. Ah, mas também não vejo nada. Pode estar a pisar uma melancia. O jogo é meio futuro, apocalipse, nananana. É pá, é meio que vocês experimentaram, ele quis. Mas depois, quando acabar a stream, já vejo umas lives. Hey, Sergio, how are you? Keeping out of trouble? Sure. Who's this? Wait a minute.
Is that Gordy? It is. Hey, Gordy, how you doing, buddy? Hotly recognized you. What'd he do? You said you were having some trouble down at the docks, right? Yeah, it's nothing I can't handle. Yeah, well, I did some asking around. This asshole was planning a strike. Strikes are no good for business. Unless you don't want to call him for it, right? Right. So I decided the union needed a change in leadership. Is that all right with you? Of course. Good. Now, what about that other thing? That's why I'm here. Salieri's still alive. God damn it! What happened? I don't know yet. Crew we sent is dead. Restaurant's all shot to hell. Stop your crying. Trying to have a conversation here. What about the cockroach Carlo? Found him with his head smashed in like a fucking watermelon. Never seen anything like it. So the Salieri must have figured Carlo was the rat. God damn it. Can't even hear myself think. It's gonna be a war. I told you to shut the fuck up! Cena mais agressiva, coitado. It's just out in the open now. What do you want me to do? Make your rounds. Tell little boys to keep their eyes peeled and the powder dry. Okay. Put the word out. Hey. Just keep your head down, little brother. You too, Don Morello. Let's go, let's go. Bon appetit. Feliz aniversário, 1935. We're at the start of something. Something big. You think? Morello Hey. You need it up the stairs. I'll go straight up. It's war, Tom. From today, we are at war. Olha para eles todos armados. Sempre bem montados. Aí é tudo... Não vi nenhum problema ainda. Tudo barricado, sim. Zé, quer as portas todas as verdes, que é para um gajo poder fugir. É verdade que Don slipped Carlo the bump, not you? Yeah. Wasn't pretty. Still blood in his veins, huh? Lesson, Carlos. Keeping out of trouble, I hope. I want guards and lookouts round the clock. Here, the warehouse, and all our businesses. How about people under our protection? Forget about them. Our guy's in place. Good. We're finally going after him. Soon. But first we have to soften him up. Morell's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to bite them all off, so we need to scare them into abandoning Morell's sinking ship. We bump off the right idiot, the rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health. First in line for the pine box is this asshole, Galati. The counts are still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello. Christ, that guy's been giving us fits since 32. Let me take care of him, boss. Why do you think you're here? Then he's got it all figured out. The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. Pulling out all the stops, booths, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press. What kind of security? Just in normal detail, a few guys with Roscoe's. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit. Okay. I'll talk my way into the party, put two in his head. Slow down, Junior. Galati's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carried. So what?
Throw him overboard, see if he can swim. Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake. When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom. And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes. We want it done in public to get people talking. Sure. But you got a plan for getting back to shore? Sam and Paulie are down the docks working on that. You meet up with them there, and they'll fill you in on the rest of the details. Okay. Galati's done, boss. You won't have to worry about him after tonight. I don't doubt it, Tommy. Buona fortuna, Tom. Let's go. Temos que nos misturar. Pera, se esta porta dá para abrir, é que tem que ir a autoclientes para mim. Não, não tem. Siga. Vamos lá para a festa. Ah, foda-se. Bem, então temos que ir para a festa, misturar-nos e matar o outro. Temos que ir à casa de banho, apanhar o revólver e foder o outro. E não podemos dar nas vistas, o que não é fácil, não é? Um pintarolas como eu, farto de matar gente. Será que os outros me conhecem? Acho que não. Depois de condutor brabo. Que eu acho que isto não vai correr como a gente espera. Ainda vou ser raptado. Ah, não pensava que era para estacionar. Não sei se eu precisar do carro, se não, então... deixar aqui o carro virado já para a ponte de fuga. E vamos ver o que é que vai acontecer. Ganda Drift, oh man! Como é que é, Unic? Puto, como é que o gajo anda? Eu não sei até qual é o gajo andar. Não sei, Zé, qual é... que é isto? Embarca às 15, partida às 16, comida e bebidas às 16 às 19, discurso de fogos de artifício às 19. E treinamento até tarde. Então já tem que entrar no barco às 15, né? You got an invite too? Oh, did you hear this gonna be fun? You don't look like a guy with an invite. I got friends. Just not these kind of friends. Well, I'll tell you what I got. A sailor back there who works on the steamer. His head hit something heavy. But his dandy white suit's fine. E aí, como é que é? Queres ir a um Valorantzinho ou não? We'll find him. Onde é que ele está? Está aqui, está aqui. Não é? Afinal, o gajo é tudo fodido. Já vamos, dá-me 15 minutos, ok? O tempo desta missão acabar. Mas eu vou entrar no Discord. Vá, mete lá a mãozinha para dentro. Foda-se. Estrelho. I know you'd get a real job someday. So remember, play it cool. Yeah, yeah. Got some ways over the water, find the gun. The janitor stashed it in the bathroom. Sure. Then get up on the roof. Wait for Galati's speech and pop him when he's done. And how do I get away? Polly's borrowed a speedboat.
After the speech, there's fireworks. We'll come soon as we've seen them. You better be there on time. Don't worry. It'll go smooth like eggs and coffee. Looking good, Tom. The outfit don't get messed up. Olha o gajo. Suits ya. You the new guy? Christ, you took your time. You think he's gonna pull this off? He sure as shit gonna kill Galati. Getting off that boat? Well, he's gonna need a guardian angel. You don't need no fucking angel. He's got us looking out for him. E despraticado do torneio da MSC, ganharam os trucks com o jogo. Oh, Elquias, já levo muitos anos disso, já chega. Na altura do quad. Hey, you almost done? Uhum. Yeah. Was gonna go clean the bathrooms. Heard some guests complaining. You're volunteering to clean toilets? Whatever. Got a rag there. Check every deck. Onde é que é para ir? Don't I know you from someplace? Nah, don't think so. I swear I know you. Were you with the Union, maybe? Sorry, buddy. I'm from out of town. Listen, shipmate. Go someplace else. Tenho que procurar lá pelo homem da lei do zelador, ou como é que se chama. Hey, guests only. Tá bem. Hey, go scrub your decks. This is off limits. Seen the janitor any place? Nah, but if I had to put money on it, drunk in the engine room. He's a man. Ai, ai. You took your time. Tommy, right? I hid the gun in the John in the stern. Mid deck. Where's stern? Next floor up. Right above us. Keys on the table there. You ever say my name again, and you'll be found floating outside. Wait, Finn, olha que ele é maluco. Ele é maluco, Zé. Ele manda os corpos para a água. Não é aqui, Zé, então. What are you gonna do about it? Well, I'm gonna give you a beat for starters. Gotcha! You pay! Vamos ver. Vai, já chega, já. Já chega, já chega. Já chega, vai. Já chega. Anda cá, Zé. Quando estás aí também com titaradas, vais ali para a casa de banho comigo. Vou precisar é de balas. Vou precisar de vida, com licença.
Isto vai dar uma cegada da maior, mano. Isto vai dar uma confusão. Olha o fogo de artifício. E eu vou para aqui para o pé do fogo de artifício que até me lixo. Vai dar a cutscene. Let's go. Hey, John. Hope you're enjoying yourself. As long as the bar stays open, counselor. Good man. Have another for me, huh? Good to see you. Thanks for coming. Hey, thank you, everyone. Yeah, thank you. Hey, welcome to my little party, right? So, as you all know, it has been a tough time. 3 years ago, my dear son, Billy, left us. An innocent pawn in a deadly gang war. A victim of the deceased, that is, organized crime. Since that day, I have lived only to eradicate this disease. Today is a day for celebration for my 50th birthday. And for a brighter future for lost heaven. The criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water. Thank you. Thank you, everyone. And now for the fireworks, huh? Amanhã sai daqui, Zé Zogo. Ai, você morreu. Carregar o último salvamento. Poxa, nem estava à espera que fosse assim tão agressivo, Zé. Espera aí um bocadinho. Então. Olha, bugou esta merda. Vai ver que bugou. É tão de jogo. Ah, é difícil. Ai, é boés, pô. Não vejo nada, Zé. Não vai ser fácil passar esta missão, Zé Zocas. My friends, não vai ser muito fácil, não. Onde é que ele está? Preciso recuperar a vida. Está ali. Acho que matei um inocente. Já estou a matar inocentes. Está aqui?
No, no. Então, olha para ali. Ui, pera. Conseguimos! É isso, dispara para aí agora. Que cena, my friend! Conseguimos! Feliz aniversário! Capítulo concluído! That's what I like! Vamos só ver mais esta cutscene e vamos dar por finalizado parte 4 da Máfia. O primeiro jogo que saiu no ano 2002. Seu sortudo desgraçado. Vamos só ver mais esta cutscene, rapaziada. Que eu acho que não é cutscene. Pois, este também tinha que morrer. What? Anda bravo! He's trying to beat the train! We can make it! Será? Conseguir apanhar o homem. Já estragaram aqui o esquema. Yes, it could be worse, huh? We could be peeling you off the front of the train. He just got a good break, is all. Sergio Morella's always been lucky. He was born with more brains than his brother, that's for sure. We'll get him, boss. No, you tore off this job. You're broken mirrors on this one. We'll let the guy who killed Galati take a crack. Tommy here's got all the politicians scared. Maybe he can put Sergio in the ground. What do I need to know about this guy? Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass. Sergio is Morello's top earner. He controls the unions, which means he controls the docks and attacks everything that's imported into the city. We kill him, and a big part of Morello's income will be wiped out. Any ideas on how to get one? I don't want to end up in a tree like these two. You're going to scatter his ashes. It's a custom job. Attach it to the starter under his car, he'll be a human torch as soon as he turns the key. It's safe to carry. Yeah, just don't drop it. Shake it, smoke near it. Lol. Yeah, it's safe. Boom! Lol. Get it done, Tommy. For all our guys Morello's killed. And for all the money he's taken out of our pockets. I'll take care of it, boss. Vamos só fazer mais esta missão, Zé. There's no way they'd come here. I used to run with his crew. If Morello wakes up one morning and wants to come heavy, he'll come heavy. Nah, now he won't. Thank you.
os carros que eu vou conduzindo vão ficando ali, mano. Tem que agarrar mais carros, é. Preciso de carros que... Ai, é longe. Preciso de carros que andem, meu. Onde aqui estão os frigoríficos avermelhados? Não é fácil. Mas este até anda bem, este. Este até anda bem. Só posso dizer uma coisa sobre este jogo está top. Eu nunca joguei, eu só joguei o 2, joguei um bocadinho do terceiro. Eu não gostei do terceiro. O terceiro acho que a jogabilidade em si, em questões de gráficos, imagem, estava bom. Agora, em questões de jogabilidade... com todo, caraças. Em questões de jogabilidade era horrível o jogo. O Mafia 2, estava-me a referir ao Mafia 3, exato. O Mafia 2 estava top, joguei na altura que ele saiu. Eu não me lembro se joguei para a PlayStation 2, se joguei para o computador. Não, eu acho que joguei para o computador. Eu acho que não cheguei a jogar na PlayStation 2. Na PlayStation 3, o que foi? Eu acho que joguei para o computador. E gostei um olho, gostei mesmo. Eu gosto muito deste tipo de jogo, assim, de anos. Da década de 80, 60, 70, por aí. Vamos só fazer este joguinho e depois vamos passar um bocadinho para Valorant. Fazer um joguinho de Valorant. O Unix já deve estar no Discord à minha espera. Unix, é só esperar mais um bocadinho que é acabar esta missão. E vou já para aí. O Vieira, não sei se ainda está aí. Vieira, se estiveres aí, fala aí no chat ou aparece lá no Discord. É bom ficar aqui, não é muito chato, não é que no meu GTA. Deixa-me só ver uma coisa que eu não estou a ver. Isto, isto. E agora o jogo. Ah, queres falar sobre isso? Fantasias. Oh, olha-me um moço. O homem que joga-me Borderlands. Eu venho falar do Mafia. Está tudo ao maninho. Faça silêncio e não alerte os da vizinhança. Chegamos. Também estacionavas o carro como deve ser. Yeah, that's gotta be Sergio's car. Aqui. How am I gonna get through to it? Hey, you lost? Não, vamos já embora, vamos já. Não. Só estou a tentar perceber como é que eu vou para aí, Zé. Ah, para voltar aqui para o objetivo. Eu estou aqui no objetivo, mano. Você... Então como é que eu faço isto? Nem toda a gente gosta de anime, mas nada. Não, a cena é. Nem todos podemos gostar de rosa. Já viste que era. Não é questão nenhuma. Ah, pela casa. Vou aqui, peraí. Não sei o que é que eu vou aqui fazer. Sócio, anda aqui em cima, preciso falar contigo. Não, tá tudo bem, mano. O gajo já ficou em mim, meu. O gajo não para de me seguir, mano. You think I'm playing around? Bate-lhe para lhe bater. Não é para lhe bater. Então, mano, como é que eu faço isto? Tenho que esperar que o homem bala? Vou esperar agora cá deste lado para ver se o homem bala. Yeah, that's gotta be Sergio's car. How am I gonna get through to it? Não sei, mas vamos esperar aqui junto ao nosso carrinho. Como não fosse nada.
O que é que o homem faz? Estão a ver? Só tinha era que esperar que o homem fosse... Então! Era para sair daí! Poxa! Isto vai demorar esta missão. Someplace? Hey, hey, let's keep it friendly, huh? Gajo não vem aqui, que o gajo viesse aqui. You think I'm playing around? Yeah, don't come back. Não estou a perceber. O que é para fazer aqui? É o próximo a morrer, garanta que ele tenha uma morte exclusiva. Tá bem, até aí eu sei, mas... O sócio não para de vir atrás de mim, meu. Parece que tenho... Opa! Não sei. Tenho que lhe dar uma chumbada. Yeah, that's gotta be Sergio's car. How am I gonna get through to it? Hey. Zé, eu não estou a perceber. Eu não estou a perceber. Alguém pode me ajudar? Explicar-me como é que eu... That's gotta be Sergio's car. How am I gonna get through to it? Guarda a arma, eu não quero que eu ponha... Então, se eu sair daqui... A minha ideia era ir por trás. Ah, quando ele virar... Aham, já percebi. Eu devia ter passado quando ele virou as costas. Me dá espiga que eu estou aqui a dar parando. O gajo não me viu. O gajo não me viu, como assim, puto? O gajo é como aos cavalos, tem assim duas palas e não vê para o lado, mano. Como assim? Para esperar aqui na cabine telefónica. Vamos esperar na cabine telefónica. Yeah, I'll be home before supper. Hey, you wanna go dancing this weekend? Maybe drop the kid off at your pop's place. Yeah, I'm still here. Não. Não. Hey! Stop! No, no, no. Oh, God! Não correu nada como... Vinny... It all went bad. Hey,
pull it together, Tom. Whatever happened, happened. There's nothing you can do about it now. Sergio's luck is running out. What are you talking about? Sam and Paulie have found him. He's in Georgie's restaurant across town. You need to get over there fast. Okay. Mataram uma inocente. Onde é que ele está? What? Oh, aqui perto. Deixa passar, taxi. Olha o meu antigo que trabalha, era taxista. Se calhar era mais honesto e não matava pessoas inocentes. Sempre um lugar reservado só para mim. Estava difícil assassinar o carro. Tom, you okay? Yeah, this is a car bomb. Things went south. We could draw about it later. Right now we gotta get that bastard. Let's go. Ele está aqui? What the hell? We got a message from Mr. Salieri. No! Kill these clowns! Mais uma vez o gajo vai fugir. Oh, Zé. Estou atrás dele já, Zé. Como assim? É blindada aquela merda. Ah, motinha! O Tommy é sempre aquela máquina. Este é o vidro partido, a lâmpada aquela. Então. E a moto deve ter de conduzir. E a moto também vai com a fatela de conduzir, digo já. Olha lá. Não sei, o gajo que fez. O gajo que desenhou a moto para se conduzir é um bocado. Não acho que nunca andou de moto, o gajo. Podiam ter aqui apostado um bocado de GTA aqui nas motos. Ficava muito mais fácil de conduzir. So get it! Para mim isso? É para mim? Oh, filho. Não, Zé. Ei, olha o bug, olha o bug, olha o bug, olha o bug. Olha o bug. O jogo estava tão bom. Oh, Zé, então. O jogo estava bom e o bug da moto. Como é que é? 20 anos de curso, mano.
Aí é puto, não. Não. Está um bocado ridículo, Zé. Esta merda está ridícula, puto. A moto não, Zé. O jogo estava tão bom agora, mano. Mas as motas estão ridículas. Vale a pena andar a abrir fininho. Tá um bocado, tá ridículo, tá ridículo, pô, tá ridículo. Tu queres ver? Tá ridícula a moto, putz, já sem ter noção. A condição não é suave. Já deleita, olha. Mas deleita nas motos do jogo. O gajo que fez o código para a moto andar é um gajo que nunca andou de motos. É. Era só jogar um bocadinho GTA que percebiam logo que a malta gosta em motos, meu. Não é nada disto. Isto nem a moto não se conduz assim na vida real, meu. Olha. Puto, vai para a cona da tua tia, Zé. Já zeei, puto. Foda-se. Eu não acredito ter começado tudo de novo, mano. Aí é puto, não. Nem o GTA tens como deve ser. Ah, tu nunca jogaste GTA, Zé. Desculpa lá. A jogabilidade do GTA é muito mais simples do que qualquer outro jogo. Tirando MotoGP, né? Mel, que são simuladores de motos. Isso é o MotoGP, é um simulador de motas, era normal, era... Olha, está-me a dar a mim porquê, Zé? Não te fiz mal nenhum, Zé? Estás-me a dar a mim porquê? Para, mano.
Estou mais caladinho que a ver se me consento, Zé. Já me dói o jeito de estar aqui a andar com a moto. A moto também é complicada de controlar, meu. Quase que as gajas me afudem outra vez. Quase. Olha, olha, olha. Então! Ai, que sorte! O que é que se passa aí, rapaziada? Snail, não ligues ao Elecas, meu. Aquilo só está. Ele é mesmo assim, meu. Ele está a gozar, meu. Então, mas é suposto. Diz aqui, acompanho o gajo, mas eu não. Eu não morro. Put. E cada vez está a chegar mais fogo. Morre, Zé. Puta que te deita-te, mano. Não tenho balas, mano. Preciso de vida. Está complicado, Zé. Está complicado. Está complicado. Pera, pera aqui. Tá? Não vai. Ah, bem que não morrias. Está ali vida. Apanha, apanha, apanha.
que ele tá? Onde é que eu tenho um bidão inflamejante da gays, é? Calma contigo. Nem estava a ver, Zé. Nem te estava a ver, mano. Onde é que ele foi? Tá foda, Zé, tá foda. Pensava que havia aqui vida, mas não. Está complicado. Bem, rapaziada, deixa-me lá ver o que é que vocês estão para aí dizer antes de chatear. Estou-me sempre a meter com o Rodog por causa dos jogos que joga. Mas falando de experiência própria, tenho trabalho em dois centros de games, por isso ser estupidamente exigente com o meu trabalho. Quando vejo as cenas baradas, maus cálculos, maus físicos, não sei o que, não sei o que mais. Zés, não chatei. Olha o Sky Games, como é que é, maninho? Há muito tempo não te via. Como é que isso vai? Eu não o vejo, Zé. É que ele está ali? É, o gajo está ali. Gosto mais da pistola por causa de... Vai, entra. Está a gozar comigo. What? Mas ele está de shotgun, sei que eu não queria estar a avançar muito. Pô, tive vida aqui, não há? Foda-se.
Tento sobreviver nos últimos dias, tem sido complicado. A minha mãe testou positivo. Ah, vai correr tudo bem, mãe. Tem calma. Se um gajo começa a desesperar, é pior. Portanto, mais vale um gajo respirar fundo, manter a calma. Sei que é às vezes é o pessoal que está de fora não... Não sente tanto, mas... Vai correr tudo bem. Tem que pensar positivo sempre, mano, na vida. Preciso de bialas. Vai para ir ali. Eu estava no sítio certo. Precisava era de vidas, acho. Isso é que eu precisava. Isso é que eu precisava. Isso é que... Sim, ele recebeu o canal novamente, Zé. Como era de esperar, né? Uma empresa como a YouTube não faz backup das merdas, mas faz. Não vai ser nada tarde, ou oh, Skype. Oh. Deixa positivo, mano. Mas esta merda está meio horrível. Não, vá lá. Mafia 2 é um grande jogo. Querer a dar um jeito de passar. Vou foder estes gajos morrer. Finalmente vida. Eu cheguei a jogar Mafia 2, não quero lembrar-me de quando clicava nas magazines. Como assim? Não é o teu brother. You just winged me, asshole! You think you're the guy who's gonna kill me?
You ain't that lucky. Bastard. Wait. No! Que cena magnífica! Que cena magnífica! Bem, Zezocas, vamos ficar por aqui. Vamos só acabar de ver esta cutscene. Acho que agora vai aparecer uma cutscene. E vamos ficar por aqui. Que acho que agora vem para aí uma guerra. Sergio, it was chaos. Vamos ver. Our guys against their guys, and Morello gone to ground. But a boss can't stay hidden forever. For a Don to be feared, he's gotta be seen. Finally, word came through that he was gonna break cover. Morello wants to thumb his nose at us. Taking a show like there's not a war on, we'll meet him in the streets. We do him like this. We wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas. In a crowd. Before they see us coming. The theater's going to be packed. And not just with saps. There's a good chance the mayor, maybe even the chief, might be there too. That's the goddamn point, Tom. We kill Morello in public. In front of the city's creme de la creme. Then they'll all know who's in charge. And it doesn't matter if you have a badge or a gavel or a fat wad of cash in your pocket. If you cross Salieri and his boys, you're dead. Okay, boss. We'll get it done. Take the machine guns. Make sure you don't draw attention to yourselves hanging around outside the theater. You keep the choppers hidden until you spot Morello. And then you light them up. I want it to look like that white suit is covered in roses. You got it? Sure, boss. Bem, vai haver tiroteio, mas não é neste episódio nem nesta live. Pois é, maltinha, chegámos ao fim da parte 4 da máfia. Amanhã continuamos com mais. Hoje já não, hoje vou deschilar uma beca. Vou jogar um bocadinho de Valorant com a malta. Não vou estar em stream, que é para estar mais à vontade também. Portanto, é isso. Obrigado por estarem desse lado. Um abraço. Um beijinho. E fomos. Esta música é que não, né? Esta música tira ao rabo. E esta então é igual. Portem-se mal, Zé.